marcou contra o Rio Ave, contra o Chaves e o Estoril também. Leva 4 golos em 6 jornadas. Oh, Marega! Foi emprestado, mas já voltou. É conhecido por Maregolo e é o terror de todas as defesas. Oh yeah! Ele é o número 11 do nosso dragão. De azul e branco vai ser campeão. Em maio quero estar presente nos aliados e ver o Maré com a taça na mão. Veio para o Porto, fez uma grande mudança. Foi o Peseiro que lhe deu segurança. Joga no Mali, mas nasceu em França. Marega, quem se tornou titular muito importante. Tem muita força e está confiante. Os super fizeram uma música apoiante. É o Marega. Foi no Vitória que se revelou. Nessa época 15 golos ele marcou. O Sérgio Conceição logo o chamou. É o Marega. No primeiro ano foi muito criticado. Até chegou a ser assobiado. Mas ele lutou para ser aceitado. Vai Marega! Vai, vai A Marega! sua primeira época não lhe correu bem. Até fizeram um vídeo para tentar deitá-lo abaixo. Marega, mas ele não deu ouvidos e seguiu em frente. Arrasou em Guimarães e calou muita gente. Se tiver oportunidade, é golo. Ele corre sempre atrás da bola, nunca se cansa, ele é um touro. O seu nome é Maregol. No final da taça, ele defendeu o seu clube. Provou que o seu coração é azul. Marega para sempre, contra tudo e contra todos. É um grande portista, é um jogador a Porto. Ninguém pode dizer mal deste maliano. Merecia ganhar um dragão de ouro este ano. Marega, Mareguito, faz mais um golito. É continuar assim, rumo ao título. Dançando com o Brahimi, sem nenhuma maldade. Tens de continuar assim, com essa humildade. É o Marega, jogador com raça muito dedicado. Tanta velocidade nunca está parado. Obrigado, Marega, estou do teu lado. É o Marega.